Aqui, ó, uma grande união de 50% dos pipeiros de Morelândia. A gente vem tentando aqui alguma coisa de melhor para a gente mesmo, para quem vai passar na estrada. Viemos tapando os buracos de Morelândia até o município de Exu. E vamos para frente ver se a gente arruma alguma ajuda do estado, que manda pelo menos material, que a gente faria o serviço. Que aqui tem uns homens dispostos em nosso município. Está presente todos aí, pipeiros, ajudantes também, certo? Quem quiser algum pipeiro dar alguma palavra, pode falar. Eu queria pedir a vocês que estão vendo esse vídeo, que divulguem para que chegue até o governador de Pernambuco, que isso aqui é uma vergonha para nosso governo de Pernambuco. Nós aqui estamos tapando o buraco das estradas para transportar água para o povo sulfídio do Araripe. E a vocês, deputados, que tiraram o voto do Araripe, veja a situação das nossas estradas, para trabalhar temos que tapar o buraco. Falta o apoio de vocês, deputados, governador, os transportes aí parados, nos ajudando. Isso é uma vergonha para você, governador, que nós votamos em você duas vezes e você pelo menos tá pelo menos o buraco das estradas para nós trafegar água pro povo sofrido que está acontecendo. Tem que ver aqui de Santa Filomena, que também está trabalhando aqui, vendo a situação das estradas do nosso município. Pode falar.